aquela dor que pode acontecer na bochecha, dores de cabeça nessa região ou problemas já na TM, isso pode ser tudo consequência do bruxismo. Quando a gente aperta os dentes ou range os dentes, né? Isso vem de um conflito biológico onde nós não conseguimos devolver a mordida. Aí à noite a gente sonha, devolve a mordida mordendo e a gente então resolve o conflito. E isso nos causa dor no dia seguinte na mandíbula ou a dor de cabeça que parece que vem do nada. E eu vou te ensinar a fazer uma massagem para isso, para aliviar. Mas o importante é você resolver essa questão, né? Então é muito possível resolver com o Theta Healing, porque você vai voltar um pouquinho para sua infância e perguntar aonde isso começou, que eu preciso sentir raiva quando alguém faz esse tipo de atitude em relação a mim. E aí você vai tirar o filtro da sua mente, do seu coração, da sua alma, para você interpretar situações com mais leveza e parar de ter esse bruxismo à noite. Mas vamos lá para a massagem. Com os 2 dedos, vocês vão encontrar aqui, ó, uma bolinha ou um cordãozinho. E você pode fazer essa massagem redondinho. Aqui não importa se é horário ou anti-horário, porque uma mão vai para um lado, outra vai para o outro. Você pode fazer dos 2 jeitinhos, tá? Pode puxar para baixo um pouquinho. Fazer aqui bem pertinho do osso, fazer no meio do músculo. Fazer aqui, ó, perto na mandíbula, que é onde ele se insere. Então ele começa aqui e vem pra cá, e por isso a gente mastiga, ó. Eu vou abrir e fechar a boca. Vê ele se mexendo aqui? É ele que a gente quer trabalhar. Então, com a mão limpinha, você vai fazer pinça e vai pôr a mão na bochecha e vai também, ó, fazer alongamento, apertar e fazer redondinho. Vamos lá, ó. Aperta, puxa, relaxa e faz redondinho. Compara um lado com o outro. Viu como só isso já relaxou? Faz do outro lado. Aperta, puxa, relaxa e faz redondinho. Sentiu? Ele é dolorido porque é um músculo que trabalha muito. Olha, ele abre e fecha a nossa boca o dia inteiro. E quando a gente come, ele faz a mastigação. E quando a gente tá com essa raiva para resolver, a gente aperta e tem bruxismo à noite. Resolvendo a situação, o bruxismo passa, tá? Se você vier para uma sessão de acupuntura, nós vamos pôr agulhinhas para relaxar essa musculatura e pontos para relaxar a sua mente, né? Resolver a estagnação da energia que é causada pela raiva, colocando pontinhos de fígado, né? De vesícula biliar. E eu também quero falar sobre esse músculo aqui, ó, que é um ponto da vesícula biliar, né? Do meridiano da vesícula biliar, que é influenciado pela raiva. E quando a gente mastiga, você vai ver que ele vai se mexer, ó. Ele fica mais ou menos aqui, você pode pôr a sua mão e eu vou apertar, vocês vão ver o meu masseter mexer. E aqui, ó, nessa área, repara também porque vai mexer, quer ver? Viu o masseter aqui? E aqui, ó, se você pôr a mão e mexer sua boca, você vai sentir ele mexer, ó. Então, quando eu tenho bruxismo à noite, não é só aqui que tá machucando, é também essa musculatura que tá trabalhando a noite inteira, imagina. Então, é muita carga para um músculo só. Aqui você vai apertar em direção ao seu crânio, pode usar a unha mesmo e já vai sentir um alívio. E pode fazer sentido anti-horário. Quando a gente aperta, é apertar e segurar, tá? Porque essa é a pressão sedativa.
E aí você já vai sentir um alívio. Então, eram esses pontinhos que eu queria trazer para vocês e dizer que é muito possível melhorar as situações que causam as respostas no nosso corpo biológico. Eu faço isso através do Theta Healing, mas se você, no seu dia a dia, você perceba, eu acabei de sentir raiva com essa pessoa e já tenta digerir a situação, não guarde não no seu coração. Se você já faz terapia, conversa com a sua terapeuta, com a sua psicóloga e fala, eu senti raiva. E sabe que eu tive bruxismo? Às vezes é o companheiro que escuta, né, a gente rangendo os dentes e nos dá vida. Nossa, você rangeu os dentes, então você já sabe que você teve uma raiva, que parece que foi pequena, mas fez o seu corpo responder, né? Então você pode ter aí uma dor no rosto, uma dor de cabeça e você já vai saber que foi por causa daquela situação que foi desafiadora para você, né? Então, só que se você não tira o filtro, que normalmente aconteceu na infância, a primeira vez que você sentiu raiva e quis morder alguém e não pôde, você resolvendo essa situação na sua infância através do Theta Healing, você para de ter esse filtro e para de interpretar situações no seu dia a dia com essa raiva. E aí você vai parar de ter bruxismo, né? Porque nosso corpo só responde diante de uma situação. Tirando a situação, nosso corpo permanece sem dor.